Ao abrir a torneira, o problema, falta água. E a situação está assim pelo menos desde quarta-feira aqui no bairro Shopping Park 2. E a situação tem incomodado os moradores. Eu vou conversar com o senhor Eliseza, que está vivendo uma situação difícil, né, senhor Eliseza? Difícil, porque a gente tem criança, eu tenho filho especial, então a água acho que é o bem mais necessário para uma família, a água. Em nosso caso, se liga até na demais, a justificativa que eles dão para você não tem. Não tem nem fundamento, entendeu? Não, não existe uma explicação certa com a, com a falta de água mais de 24 horas. Aí não teve jeito, teve que buscar no vizinho. Buscar no vizinho porque, graças a Deus, o pessoal aqui vive em comunidade e um ajuda o outro. Então, na falta da minha água, tem um vizinho. Graças a Deus, tem um reservatório consegui uns dois baldes d'água. E os moradores ligam no demais e até agora nada? Dois dias sem não, água? Mas aqui é o seguinte, aqui às vezes não é só dois dias. A água vai um dia igual ontem, voltou uns 10, 20 minutos e voltou a faltar água de novo. Isso é três, quatro vezes na semana. Esse é o conjunto Vitória Brasil e também o Xingu, bairro Shopping Park 2. E os moradores pedem a providência.